Estas pedras estão vivas, mas ninguém nunca as viu se mexer. No coração do Vale da Morte, no Rastrak Playa, rochas gigantes cruzam o deserto sozinhas, deixando rastros impossíveis no solo seco. Não há pegadas, nem motores. O silêncio é absoluto e o mistério total. Cientistas levaram décadas para entender que, em noites raras, uma fina camada de gelo e o vento criam uma dança invisível. Muitos ainda acreditam que algo sobrenatural acontece quando não estamos olhando. E o mais assustador é saber que